e voar até a lua. Oba! Eu vou comer queijo. Somos naves espaciais. Pronto, pousamos na lua. Cadê o Júpiter? A última vez que eu vi o Júpiter, ele estava apostando corrida com um cometa. Júpiter! Aqui, Luna! A lua não é feita de queijo como eu pensava. Eu te disse! O Júpiter caiu num buraco da lua? É mesmo! E olha como ele é grande! Mas não é tão fundo quanto eu imaginava. Olha que interessante! Vem, Júpiter, vamos investigar! Como esses buracos vieram parar aqui? São tantos! Será que dá pra parar de chamar a gente de buraco? Quem tá falando isso? Eu, uma cratera. E estou bem aqui do seu lado. Você não é um buraco? É uma cratera? Uma cratera igual a da Terra? Não sei, porque nunca fui pra Terra. Mas se for buraco feito por asteroide ou meteorito, é uma cratera, sim. Ô, Luna, na Lua chove? Eu não sei. Acho que não. Por quê? Olha! Uma chuva de asteroides! Espero que não caiam bem em cima de mim. Já estou bem grande. Você disse chuva de asteroides? Precisamos sair daqui! Agora! Uma caverna! Parece que a gente está dentro da panela de pipoca do papai. Essa chuva é barulhenta mesmo. São asteroides! Estamos no meio de uma chuva de asteroides! Essa é a melhor experiência de todas! Nossa, agora a lua tá com mais buracos. É mesmo. Não são buracos, Júpiter. São crateras. E as crateras são buracos causados pelas chuvas de asteroides. É, e pela quantidade de crateras aqui, deve ter chovido um montão de asteroides. Será que as crateras da Terra são iguais a essas daqui? Tem catreto na Terra? Cartucri? Catrorca? Esses buracos aí. Cratera, Júpiter, é cratera. Isso é incrível! Você sabe o que é uma cratera? Somos parecidas com as da Terra. Nascemos do impacto de asteroides com a Lua. Até parece uma explosão. É areia por todo lado, deixando um montão de buraco no chão. Sai da flauta de Pan. Queria tanto saber tocar um monte de música. É isso, Júpiter. Vamos fazer de conta que você era um flautista famoso e Cláudia e eu, as suas flautas de Pan prediletas. Isso vai ser bem legal. Somos flautas Pan. Você que tá muito alto ou eu que tô muito baixinho? Acho que são os dois, Cláudio. Olha, o Júpiter! Ele é um flautista. Oi, Luna. Oi, Cláudio.
Eu vou começar com você. Ei, sopra devagar, Júpiter. Tá tudo bem, Cláudio? Tá sim. É que o sopro do Júpiter faz a gente tremer um pouco. Agora é a sua vez, Luna. Estou vibrando. Agora entendo o que o Cláudio estava falando. Então é isso. O ar vibra e faz o som. Essa é a melhor experiência de todas. O som sai da flauta, como ele vibra, como ele salta. É só soprar e fazer o tubo vibrar. O ar entra e sai pelo mesmo lugar, e dentro da flauta a nota vai se formar. Prazer, eu sou dó. Eu sou ré. Prazer, eu sou mi. Depois vem o fá. Eu sou o sol. Lá, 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 lá. Si, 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 si. Fazer conta que a gente era lagartixa. Lagartixa? Somos lagartixas. É mesmo? Lagartixa? Legal! Vem! Vamos brincar de se esconder. Eu conto e então vocês se escondem. Não, Cláudio. Vamos brincar juntos. Vem! Luna Azulejo. Cláudio Vaso. Olha, eu também sei me esconder, viu? E eu vou ficar por aqui esperando algum mosquito aparecer. Nada de comer mosquito agora, Cláudio. A gente tem que descobrir como elas grudam na parede. Ei, não tem cola nem nada na minha patinha. Mas olha o que eu faço. Olha isso! Olha essas coisinhas na patinha dele. Nossa! Júpiter, Cláudio, olha isso! Que estranho. Mas é bom pra coçar o queixo, sabia? Igual um gancho de pirata. Legal. Será que é esse monte de almofadinhas que faz a gente ficar grudado na parede? Parece mais um imã. Não uma cola. Essas almofadinhas fazem alguma coisa pra prender a gente. Mas o que será? Olha, que incrível. Funciona aqui também. O que foi, Luna? Acabou a gasolina? Vocês estão sentindo isso nas patinhas? É, parece que eu tô. Eu não tô sentindo nada. Vou pegar a lente microscópica do meu ahá pra ver isso de perto. Então são elas! Essas mini cerdas nas almofadinhas das nossas patas são o que prendem a gente na parede! Elas são tão fininhas! Ah, nada de cola! É... E a gente tá bem colado. Isso não é incrível? Nada cola, nada cola, tira essa ideia da cachola. Nada cola, nada cola, tira essa ideia da cachola. A resposta está em nossas patinhas. Tá vendo essas almofadinhas? Elas têm milhares de cerdinhas, que são muito fortes e fininhas. Juntas elas agem e nos prendem na parede. Acertou em cheio, Luna. E as cerdinhas são tão resistentes. Corremos no teto e na parede. Como um artista em um circo. A gente não precisa de uma rede. Nada cola, nada cola, tira.
essa ideia da cachola. Nada cola, nada cola. Tira essa ideia da cachola. Nada cola, nada cola. Tira essa ideia da cachola. Nada cola, nada cola. Tira essa ideia da cachola. Vamos fazer de conta que a gente era neve. A gente vai ser neve? Legal. Não parece que somos flocos de neve. Acho que nós somos uma nuvem. Aqui tá esfriando. É mesmo, está ficando muito frio. Neve, legal. Uau, a gente era só uma nuvem e de repente... Viramos cristais de neve. Nossa, aqui é muito alto. É muito frio aqui. Será que foi por isso que de repente a gente virou neve? Porque é muito frio aqui? O Júpiter tá parecendo uma samambaia de gelo. Você parece uma florzinha. Luna, você tá parecendo uma estrela. Que linda! Olha as minhas pontas! Puxa, eu queria ter pontas de estrela também. Olha aquele cristal lá, que bonito. Obrigado! É, meu formato saiu bem legal mesmo, não é? Cheio de detalhes bonitos nessas minhas pontas aqui, ó. Mas por que você tem essas pontas tão grandes? É que eu nasci num dia muito úmido e gelado. Já eu nasci num dia que não estava muito úmido. Eu também nasci num dia que não estava tão úmido e também não estava muito frio. E eu aposto que aquele cristal ali nasceu em um dia muito, muito, muito úmido. E muito, muito, muito frio. Então é isso. Isso o quê? É o quê? A forma e o tamanho dos cristais dependem da umidade, ou seja, da quantidade de água que tem no ar. E da temperatura. Por isso, nós temos formatos variados. Cada cristal é diferente do outro. Acho que todo mundo concorda que eu sou o cristal mais bonito e especial dessa nuvem inteira. Eu não concordo, não. Eu sou, com certeza, a mais bonita daqui. Olha, desculpa, mas nessa nuvem ninguém é mais perfeito do que eu, hein? Tô achando que vou entrar nesse concurso de beleza também. Ninguém aqui tem um rabo de cristal. Só eu. Eu também quero. Eu também sou lindo. Todos vocês são cristais de neve muito lindos. Mas como será que vocês se formam? Neve, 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 neve. Somos cristais de neve, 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 neve. Somos cristais de neve, neve, neve. Quer saber como nascemos? De um frio imenso, intenso. O clima tem que estar gelado. Ainda bem que não ficamos resfriados. Numa nuvem de vapor chegamos. E nela nós grudamos. E não demore, nós nos tornamos lindos cristais de neve. Temos formatos variados, pontudos e achatados. Temperatura do ambiente. Eu não disse? Neve, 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 neve. Somos cristais de neve, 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 neve. Somos cristais de neve. Neve, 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 neve. Somos cristais de neve, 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 neve. Somos cristais de neve. Essa nuvem está ficando pesada. Mas a gente vai comer pipoca. Quer dizer, melhor ainda, nós vamos brincar de ser pipocas! Pipocas? Isso! A gente vai fazer de conta que era milho e vamos virar pipoca! Pipoca Júpiter, pipoca Cláudio, se preparem para entrar na panela! Somos milhos de pipoca! Que barriga mais dura! A gente tá todo duro! É! O milho de pipoca é muito duro mesmo! Iguais os milhos que não estouram quando o papai faz pipoca!
Eles estão patinando. Os milhos patinam na gordura dentro da panela. Isso é incrível! Eu quero patinar também. Ah, hora de mexer, pessoal. Isso me deixou meio tonto. Quem aí quer ganhar uma cabeleira? Cabeleira? Luna, tô sentindo uma coisa dentro da minha barriga. Tá doendo? Tá coçando. Coçando engraçado. É mesmo, a minha também tá coçando. Tem alguma coisa na minha barriga me fazendo cócegas. Isso é engraçado. Essa é a melhor experiência de todas. 10, 9, 8. Ah, eles estão jogando bingo e nem deram uma cartela pra gente. É uma contagem regressiva. 3, 2, 1. Feliz Pipoca Nova! Feliz Pipoca Nova! Feliz Pipoca Nova, Cláudio! Eu queria saber por que será que a gente ainda não virou pipoca? Vamos ver o que está acontecendo. Vapor? Quer dizer que tinha água? Onde? Dentro do grão de milho, Cláudio! Hã? Feliz Pipoca Nova, Cláudio! Eu sou Pipoca! Feliz Milho Velho, Júpiter! Não sou Milho Velho! Então é isso! Com esse calorão, a água dentro da gente vira vapor e faz a casca dura do milho explodir. E é aí que a gente vira pipoca! Feliz Pipoca Nova, Luna! Obrigada, Cláudio! Cabeleira legal, Luna! Eu sou o único que ainda não vira pipoca. Feliz pipoca nova, Júpiter! A gente era milho, já pipoca, a gente era milho, já pipoca, a gente era milho, já pipoca, a gente era milho. A gente era milho, já pipoca, a gente era milho, já pipoca, a gente era milho, já pipoca, a gente era milho. Nossa água evaporou e o milho rompeu com a pressão. Bum! Agora somos pipocas, cantando e dançando essa canção. Bum! A gente era milho, já pipoca, a gente era milho, já pipoca, a gente era milho, já pipoca, a gente era milho. O sabor você...